Cabin crew, take your seats for takeoff. Senhores passageiros, vamos dar início ao nosso voo dentro de alguns momentos. Queiram, por favor, verificar uma vez mais vossos cintos estão devidamente apertados. Obrigada. Ladies and gentlemen, we shall take off in a few moments. Please make sure your safety belts are securely fastened. Thank you.